E quem aí se lembra do Orkut? Pois é, o site da antiga rede social foi reativado e o fundador da plataforma deixou uma mensagem misteriosa para os internautas. Vejam agora. O Orkut deixa saudades até hoje para muitos usuários da antiga plataforma. Na noite desta quarta-feira, apareceu uma surpresa na internet. O site foi reativado com uma mensagem misteriosa do fundador, o engenheiro de software Orkut Biococten. Na mensagem, repleta de nostalgia, ele relembrou o lançamento da rede social há 17 anos e como alcançou mais de 300 milhões de usuários antes de ser desativada de vez em 2014. Inclusive, a surpresa aconteceu logo depois que Elon Musk fechou o acordo para ser o dono do Twitter, fazendo com que várias pessoas pedissem o retorno do Orkut para salvar a internet. No que parece ser uma crítica sobre as atuais redes sociais, o fundador do Orkut disse que nossas opções para encontrar e construir conexões reais são poucas e bem escassas, além de que nossas ferramentas online devem nos servir, não nos dividir. Além disso, ele alfinetou o comércio de dados pelas plataformas, exemplificando a responsabilidade sobre a criação de sentimentos como medo e ansiedade. No entanto, ainda é preciso ter calma. Não há muitas informações do que pode acontecer. No final do comunicado, o fundador se despediu, dizendo que as novidades vão aparecer em breve. O curioso é que, ao mesmo tempo que o Orkut reapareceu, a página oficial do Hello, plataforma também criada pelo engenheiro em 2016, foi desativada. O fundador do Orkut passou a impressão de que a novidade pode ser uma nova rede social bem diferente do que temos agora. Afinal, ele disse que acredita no poder da conexão para mudar o mundo e que por isso está construindo algo novo. Vamos ficar de olho. E o WhatsApp ampliou a capacidade das chamadas por voz em grupo. Agora, até 32 pessoas podem conversar simultaneamente. Vejam só. Os grupos de bate-papo no WhatsApp ganharam um recurso que literalmente deve dar o que falar. O aplicativo liberou uma atualização no sistema de chamadas de voz, que permite que até 32 pessoas participem ao mesmo tempo de uma ligação. Anteriormente, o limite era de apenas 8 pessoas. Além disso, a plataforma alterou o visual das chamadas em grupo, que agora contam com quadrados coloridos e barras de áudio. No segundo semestre do ano passado, o mensageiro também passou a permitir que usuários entrem em uma chamada em grupo depois que ela já começou. Depois da mudança, as ligações que você é convidado e estiverem em andamento aparecem no topo da tela inicial do aplicativo. Se estiver dentro de um grupo, é fácil fazer uma ligação. Basta clicar no ícone de telefone no canto superior direito para uma chamada de voz. Os participantes do grupo vão ser notificados e podem ingressar no papo. E se você, aliás, notou problemas para enviar mensagens no WhatsApp nesse fim de tarde, fique tranquilo, porque você não foi o único, não. A rede social apresentou instabilidades na versão mobile e apenas a versão web estava transmitindo e recebendo as mensagens sem apresentar essas instabilidades. Ao que tudo indica, o problema já foi normalizado. Mas, caso você ainda esteja passando por dificuldades, o recomendado é usar a versão do computador, por enquanto, ou aguardar mais um pouquinho para que o app volte ao normal.